E aí galera, beleza? Aqui é o Bob. E hoje nós vamos trazer uma gameplay diferente aí, pra tirar uma dúvida dos amigos meus aí, que tem o canal também, que estão a fim de usar a Steam aí pra baixar, cansaram de pegar jogo emprestado e coisa assim, pra poder jogar online, né, com a galera. Mas então é isso aí, vamos lá. Primeiramente, galera, vocês têm que pegar e abrir o navegador, né? E no Google, qualquer tipo de programa, de aplicativo de pesquisa lá, e procurar a Steam. Site da Steam ou link Steam, alguma coisa assim. Aí provavelmente aqui, ó. Eu já abri story.steampowered.com. Aqui em cima vocês conseguem baixar o aplicativo. Então clique aqui. E ele já vai vir aqui para baixar. Como eu já tenho o aplicativo, eu não vou baixar, tá? Então, vamos voltar para cá de novo. Iniciar a sessão. Vamos iniciar a sessão. O que acontece? Aqui eu boto meu login e senha, eu me logo na Steam. Não preciso logar, porque eu já tenho a Steam baixada, então não. Aqui você vai se cadastrar. Cadastro normal, como de qualquer outra conta. Cadastrou aqui, tá? Beleza, show. Depois de cadastrar aqui, loga a tua ACC aqui para saber se vai dar tudo certo. Depois de logar aqui, aí você vai fechar o navegador e vai abrir a Steam. Ó, a minha Steam já está logada, já estou logado na minha Steam. Aqui em cima, ó, ainda posso sair, ó. Se eu quiser, posso sair daqui e logar. Mas a finalidade do vídeo não é essa. A finalidade do vídeo é mostrar como comprar um jogo Steam e jogar ele. Galera, é assim, ó. Você vai aqui no navegador, vai procurar o jogo que você quer, o tipo, futebol, sei lá, o jogo que tu quiser, e vai comprar ele. Como tu vai comprar? Vamos ver aqui, ó. Vou no Black Ops, ó. 109. Black Ops, tá? Vamos dar um clique em cima. Abre, pede a tua data de nascimento, o mês e o ano, tá? Aí tu dá um confirmar, vai abrir o jogo. Abre o jogo não, melhor, vai abrir a Steam para mostrar o lance do jogo, né? Aqui já tem um vídeo mostrando o jogo, né? Tem vários vídeos aqui, vídeos do próprio game. E aí o interessante é isso aqui, ó. No momento que tu for comprar, é óbvio, bah, Bob, mas eu vou comprar o jogo Steam lá. Ah, vou pegar o mais barato que é 109. Galera, tranquilo. Quer comprar o mais barato? Pode comprar. Só que o detalhe é o seguinte: no momento que tu comprar um jogo que ele não é completo, que seria o Black Ops 2, só o jogo completo, o jogo incompleto, que seria incompleto, né? Se tu comprar o 109, ele é incompleto. Se tu comprar o Call of Duty Black Ops e Digital Deluxe Edition, que seria o Gold Edition, é basicamente a mesma coisa. Aí você vai comprar o jogo, as DLCs e vai liberar alguma coisa. Esse jogo, se eu não me engano, tu consegue liberar tudo isso daqui, ó, tá? De boa, tranquilamente, tá? Deixa eu ver aqui, ó, modo zumbi, experimento. Vai vir coisa liberada já, se eu não me engano. Mas aí tu, se tu quiser comprar esse aqui, né, o de 109, depois comprar aqui embaixo a expansão, que isso aqui é expansão, tá? Se tu compra esse aqui, tu já vem com essa expansão aqui, o Season Pass. É a mesma coisa que tu comprar essa aqui e depois essa aqui, tá? Esses pacotes aqui são pacotes promocionais e coisas. Pode olhar aqui, tu dá um clique em cima, informações do pacote. Vai te mostrar o que é, o que tem, o que não tem, entendeu? Então, vamos dizer, ó, abriu, até abriu aqui. Vamos dizer que eu quero comprar esse jogo aqui. Vamos no 109 então. Dá um clique aqui no carrinho. Ele vai pro carrinho. Aí eu posso comprar pra mim ou comprar para um amigo, né? Presentear um amigo. Como eu não quero presentear ninguém no momento, vou comprar, tá? Vou comprar. Aí aqui, ó. Aqui é o interessante, galera. Tu pode pagar no boleto à vista, tá? Visa Nacional, Mastercard, PagSeguro, que é a mesma, basicamente a mesma coisa que o boleto, Visa, Mastercard, Itaú, Banco Brasil Online, que seria pago direto na conta.
American Express, Hipercard, Boa Compra Gold, Dinheiro Filho Social e assim vai, galera. Pode escolher o que tu quiser aqui. Vamos dizer que eu vou no cartão. Aí tu vai aqui, vai botar todos os dados do teu cartão de crédito, tudo certinho, vai dar um confirmar. E aí, o que acontece depois que tu der um confirmar? Deu até um erro aqui, vamos voltar de novo. Aqui. Ó, peraí. Vou voltar pra loja de novo. Aí, ó, pra não estar certinho. Ó, compra pra mim, né? Como eu tinha falado antes. E aí eu boto em boleto. Boleto, eu acho que é mais fácil de pagar, mas não é tão rápido, porque acho que demora 3 a 4 dias para dias úteis, né? Mas geralmente cai de um dia para o outro útil, né? Mas tudo depende de como é que tá o sistema deles lá para identificar o teu pagamento. Confirmar. Basicamente é a mesma coisa do sistema do cartão. Só que tu vai continuar e vai pro Boa Compra. Aí tá pedindo. Aqui, tem que aceitar aqui, ó. Aceitou aqui, beleza. Vai pro Boa Compra. Aí ele vai abrir outro navegador. Aí que tu vai botar teu nome, teu nome, CPF, tudo certinho. Pá. Finalizou a compra, beleza. Daí vai abrir um outro lugar onde tu pode baixar o boleto ou simplesmente tirar o serial, o código serial, o número, né, do boleto, né? Pra ir lá e pagar. Galera, é basicamente isso aí. Não tem mistério, não tem problema nenhum. Depois que vocês pagaram, que fizeram o pagamento tudo certinho, o que que vai acontecer? Vocês vão abrir a biblioteca de jogos de vocês e vocês vão ver que não vai ter jogo nenhum. No momento que vocês receberem pelo e-mail que vocês colocaram lá, que vocês vão receber um comunicado por e-mail. PagSeguro ou identificou o pagamento, estamos esperando confirmação do cartão ou do boleto, entendeu? No momento que eles identificar, vai aparecer o jogo aqui e vai aparecer assim, ó, instalar. Tá, esse jogo aqui eu tenho eles aqui, mas não tá instalado. Clicou em instalar, ele vai instalar. Beleza? Galera, tendo a Steam já no computador, vocês conseguem jogos de graça. Jogos de graça, sempre tem promoção na Steam como na Origin, tá? Na Steam como na Origin, mas é isso aí. No momento que pagou lá, debitou, pã, vai aparecer que instalar. Na clique instalado vai começar a baixar, tá, galera? Então é isso aí. Um abraço, valeu, falou, tchau, tchau.